Brasil, Brasil, Brasil! Por favor, comparecerem ao balcão da ponte aérea. Poxa, tomar um cafezinho com a supercoria. Ô, Bezinho, não dá pra você me arrumar mais dois lugares, não? Pessoa, só a próxima. Peraí, peraí, Miguel, troca comigo, eu tenho que chegar mais cedo no Rio, vai, faz isso pra mim. Leva a Marta, ok? Você não fica chateada, não? Não. Obrigado. Bobo, ainda acho que você tem razão de ficar perseguindo o João, enchendo o saco dele? Senhor Rogério Figueira, compareça à administração do impressão que dessa vez o Brasil ganha o tricampeonato, hein? É. Toda vez que a seleção sai daqui vaiada, ela acaba ganhando lá fora. Né? Hein? Pra onde você vai? Ah, vou pro centro. Quer aproveitar o táxi? Ah, aí. Não, por favor. Cardeal faz último esforço para evitar fuzilamento de Aramburu. O ex-presidente será fuzilado a qualquer momento pelo comando Juan José Valé, de origem peronista, que o sequestrou na sexta-feira e o considerou culpado na execução de 27 pessoas em 1956. O governo do general Onganía decretou ontem a pena de morte na Argentina. Carlos Lamarca é condenado a 24 anos de prisão em São Paulo por furto de armas. O presidente Médici afirmou ontem que é preciso que se tenha bem presente que o desenvolvimento de países em processo de explosão demográfica não prescinde de atrair créditos internacionais de ajuda e investimento ou de exportar riquezas naturais visando ao aumento da renda nacional. União Soviética lança em órbita terrestre nave Soyuz 9. Engraçado, a gente conversou esse tempo todo e não se apresentou. Meu nome é Joffre. Meu é Sarmento, só que eu não tenho cartão. Eu te procuro. Três MIGs árabes no Suez. Para esse carro! Toca esse negócio, mete o pé! Que isso? Que loucura é essa, rapaz? Deixa o saco, porra, fica quieto! Encosta! Você tá louco, cara? Tá louco, porra? Para com isso! Puta que pariu, matei o cara, idiota! Vem aí mais um campeão de audiência do Scratch do Rádio. Alô, alô, amigo.
Esportivos Brasileiro. A seleção canarinho inicia hoje, 3 de junho de 1970, no estádio Jalisco, na cidade de Guadalajara, a disputa da Copa do Mundo, visando a conquista do tricampeonato, já que o Brasil foi vencedor em 1958 e 1962. O Brasil joga pelo Grupo 3. Não, Tchecoslováquia! Esta tarde, todo mundo sentadinho aí, todo mundo sentadinho, assim que é bom. Obrigado. E atenção! É, começou já? Não, começou. Chegou ainda, ele pegou o avião na minha frente. A seleção brasileira formará com Félix pela meta, Carlos Alberto, Brito, Wilson Piazza e Everaldo, Clodoaldo, Gerson e Rivelino, Jairzinho, Tostão e Pelé. Um público de cerca de 80 mil pessoas presenciando o Brasil. As feras do Saldanha. O Zagallo não fez nada. Sabe o que eu soube? Tiraram o Saldanha porque ele não quis colocar o Darío. Diz que o problema foi com o presidente. É isso aí. E como é que os jornais não disseram nada? Ah, tem guerrilha no Brasil? O jornal diz alguma coisa? Jairzinho. Craques excepcionais. Descendo pela direita, a pelota entregue na direção de Vesely. O perigoso ponteiro tenta escapar, chegou ao limite da área perigosa. Bola tirada. Perdendo a Tchecoslováquia a oportunidade excelente. Bola com o Jairzinho, décimo furacão da Copa. Vai, Jairzinho, lá vai o Rei Pelé caminhando descambado pela meia esquerda. Cruza o centro. Entra, corra! Pela linha de fundo. Perdeu excelente oportunidade a seleção brasileira, mas que estamos criando caminho para chegar ao gol, não tenham dúvida. A seleção brasileira desenvolve um futebol magnífico esta tarde no estádio de Jalisco. Brasil 0, Tchecoslováquia 0. Providenciei para que arrume logo essa mesa. De luta na primeira etapa, quando vem descendo agora Tchecoslováquia. Bom, doutor Geraldo, a verdade é que o pessoal só esperava que o senhor chegasse amanhã. Muito bem. Diga aos funcionários que eles podem assistir ao jogo. Gol da Tchecoslováquia, Petras, camisa número 8. Estão dispensados do trabalho por hoje. Sacanagem, perdemos um gol. Gol da Tchecoslováquia. 0, Petras, camisa número 8. Mas o gol da Tchecoslováquia não abate o ânimo da seleção brasileira. Vem para a contra-carga, gente. Vai, Pelé, está na meia-lua, foi calçado. É falta contra a Tchecoslováquia. Caminha, Rivelino, chuta, gol! Levanta Pelé, correu no peito, vai marcar, atirou, é gol! Alô, está bem lá no balão? Está, senhora, um minutinho, por favor. Pra cama, meu amor, pra cama, que amanhã a gente vê o papai. Você deve saber melhor do que onde é que tá o Jofre, né, Miguel? Onde é que ele tá, hein? O quê? Ah, é. Não foi pro escritório, não. Será que ele foi ver o jogo na casa de alguém? Ô, oh,
Márcio. Quem tem motivo pra chorar? Miguel, ele não gosta mais de mim, é isso. Eu sei, ele não liga mais pra mim. Marta, para com isso. O Jofre adora você. Matinha, vai dormir, vai. Pode acontecer alguma coisa, daqui a pouco ele tá aí. Amanhã a gente se fala, tá? Tchau. Vou dar um esporro nesse filho da puta. Olha como a mulher dele é gostosa. Então, resolveu falar? Boazuda. Mas o que é que você quer que eu fale? Doutor, me chama de doutor Barreto, a gente vai se entender melhor. Que colchão, meu amigo, que colchão. Mais respeito com a minha mulher. Fale baixo. Fale do Rezende. Eu não sei quem é Rezende. Ai! Eu não sei quem é Rezende, doutor Barreto. Eu não sei quem é Rezende. Doutor Barreto, eu não sei. Ah, sim. Quem era o seu amigo do táxi? Não era meu amigo, eu conheci no avião. Ai! Ele me disse que se chamava Sarmento. Eu acho que você quer ir pra casa, não quer? Eu posso te ajudar, mas você vai ter que falar. Ai! Falar o quê? Falar o quê? Tudo, a verdade. Mas me diga. Eu pego um avião. Aí chega um maldito de um cara e me oferece carona. E diz que vai pro mesmo lugar que eu vou. Ai! Ai, esse cara é um ladrão, é um terrorista, um sei lá o quê. E eu paro aqui no lugar dele. O que vocês querem que eu diga? Que eu sou ele? Que eu saiba das coisas que estavam na cabeça dele? Eu não pertenço a nenhum grupo, não. Eu não sou de política. Tá melhorando. Quem foi que falou em grupo? Quem foi que falou em política? Tá pensando que eu sou idiota? Esse cara é um saco, porra! Colabora, porra! Colabora! Você tem um minuto pra dizer tudo o que sabe. Calma, doutor Barreto, calma. Nós vamos saber tudo o que você sabe. Pode ser rápido. Ou pode dar um pouco de trabalho. Você escolhe. Ai! Dona Marta? Sou eu. Polícia. Polícia? O nome do seu marido é Jofre Godoy da Fonseca, não é? É. O que o senhor deseja? Ele está? Não, senhor. O que o senhor quer com ele? É, por favor, entregue esse papel para ele. É uma intimação para ele comparecer à delegacia e prestar depoimento. Depoimento sobre o quê? O que houve? Amanhã ele vai ficar sabendo. Por favor, não deixe de avisar seu marido. Se ele não atender a intimação, a coisa vai ficar ruim pro lado dele. Boa noite. De uma coisa. Uhum. Não me procure mais. Que isso? Ficou louco? É isso mesmo. Eu não quero mais ver você. Mas por quê? Por favor, Miguel, não faça mais perguntas, sim? É outro. Não.
sua vida, eu já disse, tudo bem. Sua independência eu não vou me meter. Suas reuniões de grupo. Você pensa que vai resolver todos os problemas do Brasil, não é? Tá bom, tá, eu não concordo, mas eu não me meto. Eu atrapalho alguma coisa? Não adianta, Miguel. Você não vai entender. A impressão que você me dá é que você quer viver a tua vida inteira como estudante. Ah, meu bem. Eu amo você. Eu também amo você, Miguel. Esse é que é o problema. Não dá pra entender, não é? Não, não dá pra entender. Não é nada, Miguel. Eu só quero que você não me procure mais. Só isso. Mas estava tudo tão bem. Não tem nada bem, Miguel. As coisas estão mal. Muito mal. A escolinha, o sítio, a horta, as crianças que você queria. Como é que fica? Não fica. Miguel, nós acreditamos nas mesmas coisas. A nossa visão de mundo é muito parecida. Mas não dá, Miguel. Você acha que as coisas mudam sozinhas? Tchau. Não. Eu não sou mais criança. Eu sei que não vou mais encontrar alguém como você. Pois então participa, Miguel. Vem comigo. Cada um tem sua hora e sua vez, lembra? Às vezes essa hora aproxima a gente. Outras vezes nos separa. Por favor, Miguel, deixa o meu braço. Por favor, Miguel, me deixa. Com isso, Miguel, eu não gosto disso. É melhor você abrir a porta. Essa hora. O Jofre não apareceu até agora e a polícia esteve lá em casa. Polícia? Essa é a Mariana. Minha cunhada. Oi, oi. O Jofre está sendo procurado, Miguel. A senhora conhece? É amigo do seu marido? Ou trabalha com ele uma pessoa chamada Sarmento? Nunca ouvi falar. Por favor, tô nervosa. O que foi que meu marido fez? Ontem houve um acidente de táxi na cidade. Morreram um motorista e um tal de Sarmento. Ao que tudo indica, o seu marido estava nesse táxi. Foram vistos três indivíduos. Só que o terceiro desapareceu. O que que isso tem a ver com meu marido? Por coincidência, um cartãozinho do seu marido foi encontrado na mão de um dos mortos. Isso é suficiente para incriminar alguém? Sarmento, nós não sabemos quem é. Mas o motorista tem antecedentes criminais. Problema de tóxicos. A senhora sabia que o tóxico está ligado? Até com subversão? Eu não estou entendendo onde o senhor quer chegar. Meu marido não tem nada a ver com uma coisa nem com a outra. Não? E onde é que ele está? Por que que ele não atendeu a intimação? Não sei, eu não sei. Ele já devia ter chegado ontem. Senhor delegado, aconteceu alguma coisa com ele. A gente estava em São Paulo, não tinha lugar no mesmo avião. Ele veio na frente e eu vi quando ele entrou no avião. Jofre Godoy da Fonseca, é o senhor? Eu já disse pro senhor que eu sou o irmão dele. O senhor Jofre é obrigado a vir aqui pessoalmente.
tenho. Se o seu marido está escondido e se a senhora sabe onde ele está, diga para ele vir aqui depressa, que a situação dele está ficando cada vez pior. É só. Estou quase acreditando que a senhora não sabe onde está seu marido, dona Marta. Por favor, por aqui. Mas a gente acaba encontrando ele. Escreve aí. Dona Marta da Fonseca e o senhor... Miguel Godoy da Fonseca. Miguel Godoy da Fonseca compareceram a esta DP atendendo a intimação feita a seu marido, Jofre Godoy da Fonseca. Ponto. Declarou a dona Marta desconhecer o paradeiro de seu marido. Registrado com esse nome não tem, não. Mas no CTI tem dois em estado de coma, que ainda não foram identificados. Fonseca, hoje não entrou. Ontem, também não. Anteontem, não. Aqui não. Aqui não. É o pai da senhora? Meu marido. Sumiu, né? Meu Deus do céu, que coisa mais louca! Você já esteve ali? Conhece aquela casa? Não. Eu não conheço São Paulo. Filho. Como é que você sabe que é São Paulo? Cala a boca! Vem! Tem cara, parece, não é não? E essa moça? Não sei quem é. Pois ela te manja. Cansou de te ver com o Rezende. Não pode ser. Não pode ser. O Rezende eu conheci no avião. Mentira. Foi aqui. Aquele ali é você, não é? Eu não conheço esse cara. Eu não tenho nada a ver com o Rezende. Mentira. Olha lá você ao lado do Rezende. Não é você? Hein? Não. Não, não. Pelo amor de Deus, eu quero ir embora daqui. Me deixa embora daqui. Eu não tenho nada pra falar, porra. Me respeita. Não respeito, porra. Cala essa boca. Me calo. Me respeita, seu puto. Não vou te respeitar. Vou te respeitar, porra! Você vai me respeitar, sim, senhor. Alô? Alô, Marta, tua mãe. Oi, mãe. Como é que tá Friburgo? Aquele pilantra já apareceu? Oh, mãe, não fala assim! O Jofre sempre foi bom marido, bom pai. Não existe homem que preste. Você já devia ter aprendido isso. A gente tem de ficar sempre com o pé atrás. Seu marido nunca me enganou. Sonso demais para o meu gosto. Bom, se precisar de mim é só chamar. Tá bom, se precisar eu chamo. Não, não é nada disso, não. É coisa muito mais séria. Tá, tudo bem. Se Deus quiser, vai dar tudo certo. Eu aviso. Ai, meu Deus do céu, que pesadelo! Alô, alô, Realê! Aquele abraço! Alguma coisa? Até agora, nada. Na firma não apareceu. Mas eu tenho comprado jornais todo dia. Como é que duas pessoas morrem e os jornais não falam nada? Vai ver a própria polícia que não deixa. E eles podem fazer isso?
Censura, Marta. Dizem que estão preparando luta armada. É, luta armada. Por que que não sai nos jornais? Aí, Homer. Marta, pensa que nós estamos na Suíça. O que você quer dizer com isso? O que que tem uma coisa a ver com a outra? Nada, Marta, nada. Estou dizendo que existe censura, só isso. Oh, meu Deus, o que foi que fizeram com o Joffre? Alô? É, é assim. Modelo? Que modelo? Ah, da polícia? Sou cunhado dela e irmão dele. É, irmão. Como? Encontraram alguém parecido com o Joffre. Como parecido? Onde? Tá, tá ok. Eu vou até lá. Até lá onde? Instituto Médico Legal. Não. Engraçado, né, dona Marta? A gente desconfiando da senhora e a senhora desconfiando da gente. Também, tanto bandido, tanta violência, é natural. Dizem que isso já está no sangue. Também? A gente foi colonizado por quem? Português, bandido, degradado, na mistura com índio, crioulo? Verdade. É isso aí. Eu nunca vi povo mais safado. A senhora, por exemplo, pode ter vivido anos e anos com seu marido e conhecer muito pouco a respeito dele. Brasileiro, dona Marta, não presta mesmo. A gente acaba agarrando seu marido, dona Marta. A gente acaba encontrando ele. Sabe quantos foragidos tem nessa cidade? Milhares. Condenados, ladrões, terroristas, tudo solto na rua. É muito trabalho, a polícia não dá conta. Mas no que eu puder ajudar, eu tô às ordens. Obrigado. É bom saber que tem alguém da polícia interessado. Tem um tio que é general? Ele podia dar um help, quem sabe ele está preso. Cara, Miguel, se ele estivesse preso, por que que ele estaria sendo procurado? Hoje em dia está todo mundo prendendo todo mundo. Seu tio aí deve saber disso melhor do que eu. Que tem muita gente presa, tem. Todo mundo sabe disso. Eu não sei de nada. Ora, Rubens. É sim. Quem sabe teu tio localiza o Joffre? Você não podia falar com ele? É. Podia. Só que eu não tenho o telefone dele aqui. Rubem, deixa de papo. Seja franco. Diga logo que você não quer se envolver, não enrola. Perdeu o número, Olga. Você precisa dar um jeito nessa empregada, não é? Ah, Rubem, vai à merda. Bom, tudo bem, eu dou um jeito. E o que a gente pode fazer, né? A Olga não consegue encontrar o caderno do endereço. Mas eu consigo falar com ele. E qualquer coisa eu te digo. Mas não faz isso, pode se machucar. Queria falar com você. Cervejinha? E o sujeito que morreu, quem era? Ninguém sabe. Documento falso no nome de Sarmento de Tal, não existe. Mas e os tiros, como é que o senhor explica? Tiro? O delegado não falou nada disso pra gente. Isso aí é um débil mental. Tem mania de testemunha, né? Tá querendo aparecer em jornal. Você viu eles atirarem no carro? Eu vi. Deram duas metralhadas pro lado de lá. Quando o táxi parou, dois sujeitos pegaram o cara que escapou. Ô, rapaz, para de contar a história aí, rapaz! Tu tá ficando maluco, hein? Vambora, seu Miguel. Muita gente viu.
Tá todo mundo é com medo de ser testemunha. É cagaço. Cagaço da polícia. Mas eu não vou tirar o meu da reta, não. Se o senhor quiser contar comigo, pode contar, meu amigo. Seu Miguel, o senhor vai gastar o seu dinheiro à toa. Eu vou lhe dar um conselho. Sai dessa. É, sai dessa. Fica na sua. Deixa esse trabalho por conta da gente. Mas como? Meu irmão desapareceu, nem a polícia sabe onde ele tá. Como é que eu posso ficar parado? Olha, pra lhe dizer a verdade, eu não sei nem se esse caso vai ficar por conta da polícia do Rio. Daqui a pouco a gente recebe ordens pra deixar o caso por conta da Polícia Federal. É, mas não se preocupa, não. Eles são muito eficientes. Ficar na sua, hein? Senhora Sarmento! Senhora Sarmento! A senhora assine aqui, por favor. Só entregue isso aqui ao funcionário. A senhora já esteve aqui com o Moreira, hein? Miguel, é a Marta. Ah, obrigado. Alô, Marta. Você foi lá? Fui. Morri de medo, mas fui. O tal Sarmento foi morto, Miguel. Essa história tá muito mal contada. Isso eu já sabia, ele foi metralhado. É, metralhado. Miguel, tem gente me seguindo. Não, fica calmo. Deve ser impressão sua. Faz o seguinte, vai lá pra calçada do passeio que eu já tô indo pra lá. Alô? Marta? Alô, Marta? E então, dona Marta? Como é que a senhora explica isto? O senhor é que tem que me explicar. O senhor falou que o homem morreu de acidente e ele morreu metralhado. O garçom do bar, a única testemunha que se apresentou, sumiu. E ninguém sabe informar nem o endereço. O senhor sabe muito bem que meu marido não chama Sarmento. Eu só queria ter certeza que o senhor estava mentindo e agora eu tenho. Eu quero o meu marido. A polícia é responsável. Tem que encontrar o que foi que aconteceu com ele. Eu estive no sindicato e também soube que o motorista de táxi não tem antecedentes criminais, como o senhor falou.
Então, seu delegado, como é que o senhor explica isso? Eu já disse para a senhora que quem faz as perguntas aqui dentro sou eu. É melhor a senhora deixar as investigações por conta da polícia. Vá para sua casa e fique quietinha. Senão a senhora vai se complicar e muito. Vai por mim. A ficha dele é muito boa. As informações do DRH são ótimas. Agora, esse negócio de segurança hoje em dia é uma coisa muito séria. Vocês são loucos. Não existe a menor possibilidade do Joffre ter se envolvido com um problema de tóxico, muito menos com subversão. Foi uma hipótese que eu formulei, absurda, completamente absurda. Mas então ele vai aparecer. Um homem como o senhor, com a sua condição, o senhor é muito respeitado, tem trânsito com o ministro, com o governo. O senhor pode ajudar. Eu não posso usar os meus amigos e sair perguntando pro marido que fugiu de casa. Para mim, este assunto está encerrado, senhor Miguel. Encerrado. Obrigado, doutor Geraldo. Obrigado pelo seu interesse. Vamos com calma, Miguel, vamos com calma. Você precisa ver que o país está vivendo um momento de exceção. Doutor Geraldo não pode se expor. Se expor como? Vamos que você tenha razão. Que ele seja um subversivo. Ele não é subversivo, porra! Seu Garcia, o senhor pode entrar, por favor. Eu quero dizer que mesmo que fosse, ele é meu irmão, teu amigo, teu colega de trabalho. A gente tem que fazer alguma coisa. Você falou com o teu tio? Não, eu não achei o telefone. Eu ligo lá de casa. Doutor Rubens, o doutor Geraldo tá chamando. Calma, meu bem. Não fica assim. Não gosto de te ver nervoso. Sente-se, Garcia. Comunique ao DRH que o senhor Miguel está despedido. Avise ele. Ah, e o senhor Joffre, se aparecer, também. Se não aparecer logo, melhor ainda. Rua! Joffre! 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 Vai falar agora? Quem são vocês? Quem vocês pensam que são? Agora eu quero ver se você fala ou não fala. Doutor Zahir! Camila! O jogo já começou! Torce pro Brasil ganhar, rapaz! Mifflin na esquerda para Cubijas. Desce Cubijas. Chega na área perigosa. Perdeu o Carlos Alberto. Com que direito? Com que direito, meu Deus? O que, que eu tô fazendo aqui? Eu sempre fui neutro. Apolítico. Eu nunca fiz nada. Nunca fiz nada contra ninguém. Eu não sou dos que são contra. Eu sou um homem comum. Eu trabalho. Eu tenho um emprego. Documento. Tenho mulher, tenho filhos. Eu pago imposto. Ninguém tem o direito de fazer isso comigo. Logo comigo, porra. E os meus direitos? Uma coisa dessas não se faz com ninguém, porra. Com ninguém.
Pelé, desce. Ah, eu vou indo, sabe? Tchau. Esse jogo tá no papo mesmo? Tchau, escuta aqui, Belinha. Quem é esse tal de Garcia que agora de vez em quando tá lá com o doutor Geraldo, né? Tô zangada com você. 2-1 ganhando o Brasil no placar de Jalisco. Avança Jairzinho pela direita, entrou na intermediária. Ela tenta receber pela ponta, fechou, chutou, vai entrar no gol! Zé Roberto? Oi, os companheiros me chamam de Tânia. E o Rezende, hein? Pois é. Custa acreditar que o Rezende tenha caído. Cara bom, incapaz de uma maldade. Só pensava nos outros. Os homens não perdoaram. Mandaram fogo. Mas se tivesse pegado ele vivo, tinha sido pior. É, você tem razão. Vem cá, quem era o companheiro que estava com ele, hein? Ninguém sabe. Brasil 4, Peru 2, gol de Rivelino, 2 de Tostão e 1 de Jairzinho. E assim Mariana? Você propôs em todas as jogadas. Um amigo meu. Vai andando, me dá um minuto. Bom te ver. Desculpe, Miguel, mas eu não posso falar com você. Tchau. Mas espera, por que você vive fugindo sempre? Posso, Miguel? Por favor. Eu te amo. Eu também te amo. Levou um fora? Me ajude, por favor. O doutor Geraldo é importante, conhece gente importante. A senhora me ajuda? Claro, meu amor, claro. Desculpe incomodar. Que é isso, minha querida? Hoje à tarde, lá no escritório, o meu cunhado ele ficou um pouco nervoso. O doutor Geraldo despediu ele. Será que a senhora podia fazer alguma coisa? Bom, minha filha, em questão de trabalho, eu não me meto. O Geraldo sabe o que faz. Ele me disse, por acaso, porque ele não costuma me contar dessas coisas aqui em casa, que mandou despedir dois hoje. Dois? E a senhora não lembra dos nomes? Ah, não lembro. Não é Jofre, não. Um tal de Miguel, que deve ser o seu cunhado, né? Um outro lá, não sei o que, Fonseca. Mas Fonseca é meu marido, Godoy da Fonseca. Ah, é? Bom, então eu não sei, devo estar enganada, não é? Fonseca não é o seu cunhado? É, mas eles são irmãos, os dois são Godoy da Fonseca. Ah, então o outro não é Fonseca, não. É, quer dizer, eu devo estar enganada, não tenho certeza. Pode ser Fonseca e não ser Jofre, não é? Não é Jofre, não. Eu tenho certeza. Sobre Jofre, a senhora me ajuda, então? Eu vou conversar com meu marido. Pedro, acalme os cachorros. Hoje em dia, esse negócio de segurança é uma coisa muito séria. Eu morro de medo de sequestrarem o Geraldo. Dizem que tem uma lista. Pronto, vá sem susto. Incomodar os outros. Por que é que você tem de receber esse tipo de gente, hein? Parece débil mental. Ô, Geraldo, o que, é que você quer que eu faça? Esse tipo de gente existe. Pois não. Que é isso? Que é isso? Quem é o senhor? Oh, peraí, que é isso? Que é isso, meu amigo? É só você. Não, peraí. É uma questão de hábito, seu Miguel. Desde os tempos do Getúlio, que eles têm essa mania. Desde os tempos da PE,
E eles tratam as pessoas assim. Uns são muito grossos. Outros são mais educados. Mas o senhor ainda não viu nada. O senhor sabe, seu Miguel, que o país está atravessando uma fase muito difícil. Dá para notar. Por favor, não interprete mal a minha gentileza. Ele disse que os jornais estão sob censura. O senhor tem acesso às notícias que os jornais não publicam? O senhor já leu a receita do bolo do estado de São Paulo? O senhor tem algum amigo jornalista? Não, amigo, amigo, não. Um conhecido. De que jornal? Jornal do Brasil. O Globo. Repórteres? Colunistas? Classificados. Um ou outro jornalista, de vez em quando, fazia uma entrevista sobre os nossos trabalhos. Que tipo de trabalho? Máquinas, motores. A firma que eu trabalhava constrói estradas no Brasil inteiro. Estrada. Trabalham com explosivo? Também. O senhor viaja muito? Bastante. O que o senhor está querendo dizer, hein? O que o senhor sabe sobre luta armada? Luta armada? Eu? Nada. Qual é a organização terrorista que o senhor conhece? Que loucura é essa? O que eu tenho que ver com terrorista? Há dias o senhor afirmava que estão preparando luta armada no país. Eu? Sim! E que a polícia não deixa publicar a notícia. Quando? Onde? O senhor tem muitos amigos? Não. Pensei que eu tivesse mais. Onde está seu irmão? Desapareceu. Por quê? O senhor sabe onde ele está? Seu irmão conhece muita gente? As mesmas pessoas que eu. Trabalhava junto. Seu irmão alguma vez demonstrou interesse por ideologias exóticas? Como o senhor definiria seu irmão politicamente? Apolítico, como eu, como o senhor. O senhor é muito engraçadinho. Quero lhe prevenir que nós não estamos brincando. O senhor já me preveniu. Tome cuidado com suas palavras. O senhor não sabe, nós estamos em guerra e os nossos inimigos falam português, não têm sotaque, não são de outra raça, são como nós, daqui mesmo. Brasileiros. Mas traidores. O senhor está livre. O senhor não pode sair da cidade. Se tiver notícia de seu irmão, avise. De agora em diante, nós também estamos procurando por ele. Aterro da ponte Rio-Niterói será concluído antes do prazo. Sequestradores do embaixador alemão revelam nomes dos 40 e exigem embarque em 36 horas. Governo aceita a troca de presos. Os principais suspeitos são Carlos Lamarca, Joaquim Câmara Ferreira, o Velho... Miguel, onde é que você andou que eu tô te procurando desde ontem? Não, fui dar uma volta. Eu te conheço, Miguel. O que foi que você andou fazendo? Falou com a mulher, o que foi que ela disse? Você vai fazer o possível. Quanto ao Jofre. Quanto a mim, não se mexe no trabalho do marido, não? É. Não vai fazer nada com esses filhos da puta. Ah, desculpa. Agora é moda falar palavrão com mulher também, ó. Você acha que algum grupo terrorista pode ter sequestrado o Jofre? Tá maluca, Marta? Que importância tem o Jofre? Pra você, ele é a pessoa mais importante do mundo, né?
Ela falou que morre de medo que sequestrem o Dr. Geraldo. Como o Jofre trabalha com ele. Doutor Geraldo. Jofre é o Jofre. Um é patrão e rico, tem responsabilidade com essa merda toda aí. Outro é empregado e teso. Quantas pessoas foram despedidas ontem lá na firma? Que eu saiba, só eu. Ela disse duas. A outra, ela chegou a dizer que se chamava Fonseca também. Será possível? Você falou com o Rubens? Não. Alô? Alô, Albert. Miguel. Eu queria falar com o Rubens, ele tá? Com o Rubem? Não, ele tá assim. Momentinho. Alô? Alô, Rubens? Você falou com o general? Não. Tudo bem. Obrigado, viu, Rubens? Miguel, o que você vai fazer? Procurar o Jofre. E agora procurar emprego também, né? É fogo, né? Vem cá, Rubens, você não achou um pouco forte o Dr. Geraldo me despedir, não? Miguel, você foi grosseiro com ele, não é? E não foi a primeira vez. Só porque eu falei em subversão? Eu já te disse que a empresa está renovando os quadros. É natural que eles mandem embora quem responde ao patrão. E o que é que ele tem que ver com subversão? Por que é que ele despediu o Jofre também? Quem foi que te disse que ele mandou despedir o Jofre? Miguel, o general está no sul, eu não consegui falar com ele. E eu tenho que ir andando, que eu já estou atrasado. Tudo bem. Mas o doutor Geraldo me despediu só porque eu falei em subversão. Miguel, o que você tem que falar essas coisas pelo telefone? Derruba o cagão! Você vai morrer sem um amigo. Miguel, você está escondendo alguma coisa de mim. Fui preso ontem. Me interrogaram a noite inteira. Mas besteira que andei dizendo aí, alguém me dedou. Rubens? Não sei, meu. Não tem nada, não. Me interrogaram e me soltaram. Também não tem nada que ver com o Jofre. A polícia também não sabe onde ele está. Quer dizer que o Jofre também está desempregado, você acha? Acho. Meu Deus do céu, o que a gente vai fazer? Só queria saber qual é a do Geraldo nisso tudo. Qual é a do Dr. Geraldo Brawlen? Você não pode mexer, não, amigo. Tá mexendo, não. Só abrir. É, mas também não pode abrir, não, meu. De repente dá um defeito aí, o prédio todo fica sem telefone. Qual é o apartamento do senhor? É, 201. Tá funcionando. Qual é o problema, hein? Não, deu um negócio aí no telefone, mas tá funcionando, não tem problema, não. Que fio é esse aí, hein? Qual? Esse marronzinho aí. O senhor deu extensão a alguém? Não. Nem para um prédio aqui por perto? Não. Seu aparelho tem uma extensão. Foi autorizado? Tem outro aparelho ligado ao do senhor. E isso é proibido. Não dê extensão a ninguém, não. Qual é o nome do senhor? Miguel. Miguel Godoy da Fonseca. Ah, bem, de qualquer modo eu vou ter que notificar a companhia, né? Alô? Alô, Marta! Miguel! Olha, o meu telefone, você tem razão, viu? Tá com defeito. Aliás, eu acho que é um problema que tá dando na região toda, viu? Qualquer coisa me procura em casa, tá? Minha querida, o problema da subversão é muito grave. Nesse caso, eu tenho certeza que o senador não moveria uma palha, mesmo que se tratasse de um filho. Oh, meu Deus, quem foi que disse que meu cunhado é subversivo? Que meu marido é subversivo?
Quem disse que ele abandonou o emprego? Ele desapareceu, é diferente. Houve alguma coisa, alguma confusão, não sei. Ele pode ter sido preso, mas eu tenho certeza que ele não tem culpa. Mas que ingenuidade, meu bem. Se ele desapareceu assim, de repente, só pode estar na clandestinidade. Ou ele está assaltando bancos, sequestrando embaixadores. Não, não! Meu marido não é assim. A senhora disse isso porque a senhora não conhece ele. Seu marido pode ser um monstro e a senhora não saber disso. Subversivo é assim. Aliás, dizem que eles têm uma lista de gente importante para sequestrar e matar. Eu não quero nem pensar nisso. Deus me livre que aconteça alguma coisa com gente nossa do nosso grupo. Mas meu marido pertence ao grupo de vocês. Ele trabalha numa empresa desse grupo aqui. Infelizmente, eu não posso ajudá-la. Querer fugir à realidade. Acabamos de assistir a mais sofrida de todas as partidas que o Brasil disputou aqui no México. Todos nós tínhamos sede de vingança daquele 16 de julho de 50, quando perdemos a Copa do Mundo para o Uruguai por 2 a 1 em pleno estádio do Maracanã. Vínhamos Holleben voltou ontem à sua casa às 23 horas e 28 minutos. 123 horas e 28 minutos após ter sido sequestrado na rua Cândido Mendes. Esperamos que colimemos o nosso objetivo, vencendo o próximo e último adversário. Agora é todo dia essa merda. Não se pode nem trabalhar. Os seus jogadores apareceram dentro de campo com mais sede, com mais garra, com mais vontade. Seu guarda, todas as pressa, não faturei nada até agora. Vamos lá, encosta. O táxi pode passar. Bora. O custo de vida no Rio subiu 1,4% em maio. Táxi, deixa passar. Vai ser a foto. É fogo, viu? Sofremos demais. O Urubu, quando tá com azar, o de baixo caga no de cima. Vibramos quando ainda na primeira etapa, Clodoaldo empatou de maneira verdadeiramente empunhada. Deliramos com... Estreia hoje em Paris, um circuito que compreende os cinemas Concorde, Belvoguer e Cartier-Latin, o filme Pacunaíma, de Joaquim Pedro de Andrade. Estouraram o aparelho. Pô, eu tava rezando pra você conseguir passar. Desmentiu. Foi, você tá ferida? Bom, tiroteio em frente ao banco. Vamos, vamos, vamos. Metrô abre na Praça Paris, seu primeiro buraco. O campeonato de 70 não representa uma liga. O braço dela. Representa o tricampeonato. Com as Copas de 58 e 1970. Parabéns à seleção. Parabéns ao povo brasileiro. Que delícia. Meu Deus, o que fizeram com você? Despachar ela. Ah. Já vai. Ah, Miguel, tô tão cansada. Mas eu vou fazer um escândalo. Eu vou procurar o Jornal do Brasil, o Globo, o Estadão. Eu não aguento mais. Ninguém ajuda, Miguel. Pensam que é subversão e morrem de medo. Toda hora falam de uma lista aí, ficam apavorados. Que lista? Morte, sequestro, sei lá. A mulher do doutor Geraldo já tinha me falado. Doutor Geraldo Brown, esse filho da puta tá metido nesse negócio, hein? Vai, vai pra casa, vai, Marta. Depois eu vou te encontrar, não, vai? Não, Miguel, peraí, deixa eu descansar um pouco. Tem café aí? Vou fazer um café.
isso, Miguel? Sangue? Quietinho aí. Vira essa almofada. Desculpe. Nós não tivemos outro jeito. A gente vai embora amanhã. Que horas são? Já é quase meia-noite. Miguel, daqui a pouco vão pensar que eu também desapareci. Quer dizer pros teus amigos aí que eu tenho que ir embora? Senão as crianças vão ficar malucas e o pessoal lá em casa vai acabar me procurando aqui. A senhora vai ficar aqui. Até a gente ir embora. Não, peraí, peraí. Ela tem que sair, viu? Ela não vai sair daqui. Olha aqui, meu amigo, vai me desculpar, mas ter problemas com os dois lados, hoje eu tô achando um pouco demais. Deixa, Zé Roberto. Deixa ela aí. Já é dia. Mariana, dessa vez você não vai embora. Solta meu braço. Você não se dá conta do que está acontecendo com esse país? Como não me dou conta? Você acha que eu sou cego? E é pior. Seu caso é de comodidade mesmo. Você acha certo lutar contra uma ditadura para cair debaixo de outra? Caiu, se desarticulou. Vamos ter que formar um novo comando. Mas nesse momento, nós dois, não vai dar. Peraí. Você não está querendo dizer que eu devo ficar, está? Tchau. Eu não vou abandonar a luta agora. Ficar aqui pra me esconder um tempo, tudo bem. Às vezes você arranja um outro lugar pra mim, tá? Eu venho te buscar. Você acha que dá mesmo pra ficar aqui? Acho que sim. Quer dizer, não sei. Não por muito tempo. Daqui a pouco a gente arruma um outro lugar. Eu espero que você não se arrependa. A gente pode ter uma vida, Mariana, de verdade. Não dá mais, Miguel. Eu não sou mais a Mariana. E o seu irmão? Você tem alguma notícia dele? Ele caiu, não foi?
Tô começando a gostar de você, rapaz. Vamos lá. Bom, mas agora a gente tem que ir rápido, senão vocês vão chegar atrasados e a tia Celina não vai gostar, né? Mamãe, você vai ficar triste se eu vir botar fogo que nem o papai? Oh, meu amor. O que está acontecendo aqui, hein? Que isso? Peraí, peraí, calma, amigo, não precisa empurrar. Olha, o senhor fica aqui, viu? Minha mulher está aí dentro. Já vi mulher de manhã? Isso não me assusta, sei como é que é. Oh, tudo bem, tudo bem. Calma, hein? Ó, liga pro tio, vai, anda. O que é isso? Tudo bem. Rubem, faz alguma coisa. Tudo bem, ó. Deixa tudo comigo, Olga, tudo bem. O que é isso? Precisa de gravata. Peraí, meu amigo, vocês sabem com quem vocês estão falando, hein? Meu tio é general da ativo, viu? Cala a boca, rapaz. Eu conheço todo mundo lá no DOPS. Vambora, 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 vambora. Bom dia, Dr. Rubens. Bom dia. Quem é o senhor? Toca. Que absurdo, meu Deus, que absurdo! Onde é que isso vai parar? Que deu, Olga? O que foi? O que aconteceu? Vem cá, minha filha. O Rubens, o que ele tem feito? Você vê alguma razão para isso? Não, tio. Nenhuma. O que foi? O Jofre, o marido da Marta, ele desapareceu também. Ninguém sabe como. Desculpe, Olga. Eu tenho um compromisso agora. Eu te ligo mais tarde, tá? O marido dela. Você conhece bem? Por que o Rubens não me avisou? Você tem confiança nele? Ele não poderia ser um subversivo, por exemplo? Ah, tio, não, pelo amor de Deus. O Rubens não queria se comprometer. Mas o Jofre é um débil mental igualzinho a ele. Marcelo! Fernanda! Oi, Marta. Oi, Mariana. Que de Miguel? Não está. Foi pro Rio. Vambora, vamos tirar essa roupa.
Alô? Geraldo? Ah, oh, meu Deus, eu estou tão aflita. Que foi, querida? Que foi? Uma bomba. Geraldo, aquela voz de novo. Disse que você vai morrer. Aquela voz horrorosa. Disse que vai colocar uma bomba no seu carro. Geraldo? Geraldo? Responda, meu bem. Alô? Alô, Geraldo? Pensei que eu não fosse mais te ver. Você nunca mais apareceu? Quem é aquele tal de Garcia que ultimamente tem ido sempre lá no Dr. Geraldo? Qual? É, que é isso, eu já te falei dele, estava lá quando eu fui despedido. E, pelo que eu saiba, ele não é nem amigo do Dr. Geraldo, nem cliente, nem vendedor. Que diabo ele faz lá, hein? Eu não sei, Miguel. Eu não sei de nada. Eu pensei que você estivesse querendo me ver. Calma, curiosidade minha, vai, besteira, senta aí, vai. Muito obrigada pela companhia, mas agora eu tenho que ir. Não, peraí, eu te levo lá. Não precisa não, tchau. Miguel, você tá me machucando. Diz o que você sabe. O que eu sei é a mesma coisa que você sabe. Ele não é amigo do Dr. Geraldo, não é cliente, não é vendedor, não é nada. Ele vai lá apenas para receber dinheiro. Agora me deixa aí, porque se a tua vida já tá complicada, não começa a complicar a minha. Não se assusta, mano. Vim te pedir um favor. Quero que você me ajude. Você? Mas quem lhe deu essa intimidade? Você mesmo. Você vai ligar pro Garcia e marcar um encontro com ele. Nós vamos juntos. Vai! Alô, dona Vera. Telefona direto. Por favor, eu queria falar com o senhor Garcia. Não é nada, não. Diga que foi o Dr. Geraldo que telefonou. É ele mesmo. Obrigado. Garcia não está. Tem importância, eu espero. Eu não vou poder me encontrar com Garcia. Eu não posso ir ao escritório dele. Eu vou ficar marcado. Marcado por quê? Fala, eu te meto uma bala na boca. Eu não queria. Eu não faço isso porque quero. Isso o quê? Isso, dar dinheiro ao Garcia. Dinheiro pra quê? Para combate à subversão. Seu verme. Por que você faz isso? Que organização é essa? Do governo? Não. São grupos. Que grupos? Pessoas, voluntários, entende? Por que que você faz isso? Pra quê? Que eu sou obrigado. Há muita gente influente que contribui. E eu não posso ficar de fora. Por quê? Porque eu perco o crédito, perco as concorrências. Vou ser perseguido, a firma pode ir à falência. Eu sou obrigado a contribuir, mas eu juro a você, juro que não gosto disso, não gosto. Você, o Jufre, você é comunista, não é? Sua bicha louca. Que comunista o cacete. Você vai me matar?
telefone está chamando. Alô? Garcia? Geraldo? Você me ligou? Sim, liguei. Eu queria falar com você. Tudo bem. Hoje à noite vai haver uma sessão. Está a fim de ir? Bem, eu... Sessão? Que sessão? Sessão do quê? Tem de vez em quando. Gente, alguns de nós às vezes participam. Participam do quê, porra? De interrogatórios. Hoje vai ter um. Diz que você vai. Vai levar um empresário amigo seu que também quer contribuir. Fala, porra. Alô? Garcia? Desculpem, é que houve aqui uma confusão. A secretária entrou de repente. Mas tudo bem. Eu posso levar um amigo? É um empresário, amigo meu. Ele quer contribuir também. De sua confiança, tudo bem, não há problema. Tchau, então. Tchau. Você não vai fazer isso comigo, não é? Você vai ficar calmo. Vai sorrir para os homens. Vai ser muito simpático. Senão eu vou explodir essa merda aqui. Você sabe o estrago que isso faz, não sabe? Ele deve ficar de pé, sem poder dormir. Ele vai perder a noção do tempo e ficará psicologicamente desorientado. And that's when you break his resistance, tearing down his morale, and he talks. É aí que se dá a quebra da resistência. Rompe-se o seu moral e ele fala. This method, however, is very slow. Esse método, entretanto, é muito demorado. And you're always in a hurry, right? E vocês estão sempre com pressa, não é verdade? When you lack more sophisticated equipment and you want a quick job, a simple club will do. Se vocês não dispõem de aparelhamentos mais sofisticados e querem fazer um serviço rápido, basta um simples cacetete. The problem with a club is that a lot of people like it. O problema do cacetete é que tem muita gente que gosta. Fico aqui. Você tem até amanhã para descobrir meu irmão, tá legal? Como? Como? Te vira, senão eu mato você. O quê? Mas eu não fiz nada para ele ser preso. Nada. Fez sim. Você é amigo dos homens, paga essa gente. Você é igual a eles. Da próxima vez eu vou trazer uma de verdade. Eu já fui pior. Antes eu vomitava. O que que há? Nada, eu quero ver seu prisioneiro. Qual? Você sabe, aquele que conhece o Rezende. Quase morto. Você é um idiota, irresponsável. Ah, é? Agora que eu tô quase conseguindo que ele fale, eu prendo ele, amacio ele, vocês ficam as loras. Fique sabendo que ele é duro. Diz que não sabe quem é o Rezende, mas eu tenho certeza que ele conhece até o Lamarca. E vocês não vão levar ninguém daqui, não, porque ele é meu. É meu! Me solta, porra, me solta! E ele vai ficar aqui até falar, até falar. Me solta, porra! Pode deixar!
Quer dizer que vocês querem levar o cara, não é? Se você não tivesse as costas quentes, te matava de porrada. Leva. Você não sabe que este homem é importante? Pode levar. Agora eu quero ver vocês arrancarem alguma coisa dele. Que hoje eu tô meio impaciente. Vai falando. Falar o quê? Fala tudo que você sabe sobre o Rezende. Pelo amor de Deus! Fala, porra! Porra! Eu já disse! Eu não sei quem é Rezende! Não! Escuta aqui, Geraldo. Não tenta me enrolar. Uma informação dessas, como é que eu vou conseguir? Eu sei que você não pertence a nenhum grupo. Miguel, olha aqui, vamos esquecer tudo. É melhor desistir enquanto é tempo, viu? Olha, vamos esquecer tudo e você volta a trabalhar comigo. Doutor Geraldo Brawley, seu tempo já acabou. Começa a fugir. Para mim, você é um homem morto. Espere, espere. Eu sei, sim. Fala logo, Geraldo. Ele se meteu com um tal de Rezende. O que tem isso? Não me interessa nem o Rezende. Ele, Jofre, está morto. É, Miguel. Morto. Onde? Onde é que ele está? Em algum lugar, em São Paulo. Miguel, por favor, eu não sei informar mais nada. Só me disseram que não adianta nem procurar o corpo. Nem o corpo? Vocês mataram o Jofre e não vão me entregar nem o corpo? É. Eles somem com o corpo. Miguel, você entende minha situação? Pelo amor de Deus. Eu não faço nada contra você. Eu não tenho nenhum poder. Eu também sou vítima. Miguel, por favor, fale alguma coisa. Vão me devolver o corpo do Jofre. Você quer fazer uma tolice, uma infantilidade. Fosse você, era um ato político. Você está se comportando de uma forma passional e isso não tem nada a ver com política. Tem sim, Mariana. Não sou tão débil mental quanto você está pensando. Peraí, vocês não podem ir. Vocês têm que ficar com a tia Mariana.
agora, vão? Tá na hora de passar. O senhor não se afastou do carro nem um momento, né? Não, madame. Ah, meu Deus do céu, esse negócio de bomba, isso acontece todo dia. A gente aqui não sabe, né? Ai, bomba, é tiro. Oh, meu Deus do céu. Olha, eu odeio Nova York em junho, mas com esse clima é melhor ficar lá do que aqui. Cala a boca. Tá com a mulher. Eu tiro o motorista e levo o carro com eles. Ai, meu relógio, para. Eu esqueci em cima da cama. Tá. Vocês dois. Sai daí, rápido. Fica na tua, cara. Esse filho da puta é um dos responsáveis pela tortura no Brasil. Vamos, sai logo! Mas eu tô querendo sair! Sai logo pelo outro lado que o moço tá mandando! Vambora! Tá dando uma cagada qualquer, segue em frente. Entra na casa, rápido! Vambora, cara! É o Zé Roberto! Peraí, aguenta aí. Ô, cara, vem comigo, vem. Me acompanha. Tu tá se fundo demais, cara. Tu vai acabar entrando bem, moro? Puxa, cara, que bom te ver. Esse é Ivan. Gente boa. Atira pra cacete. Era do VPR. Teve no Vale da Ribeira e conseguiu escapar. O comando tá reduzido a nós dois. Mas a luta continua. Soube que o Zé Gomes foi apanhado? O Edgar foi metralhado num posto de polícia rodoviário. O Jaime, lembra do Jaime? Tá numa boa em Paris fumando maconha. Virou hippie e fica tocando uma flautinha o dia inteiro. Que é? Ele ia atirar em mim. Você acha que eu gosto de matar? Escuta aqui, Zé Roberto. Você sabe quem é a Garcia? Sentindo na barriga é um revólver. Me abraça, dá um sorriso aí pro teu pessoal e vem comigo. Você vai me matar? Eu quero meu irmão. Miguel Godoy da Fonseca. Então é você. Eu quero meu irmão vivo ou morto. Você tá louco, rapaz.
Você sabe que uma pessoa que é capturada assim não volta mais. Está morto. Esquece isso, rapaz. Não há mais nenhuma complicação com você. É morto aonde? Fala! Eu não posso falar, rapaz. Ele me mata. Fala baixo. Nós também podemos te matar, cara. Ele quem, cara? Quem é ele? Barreto. Doutor Barreto. Também está procurando por você. Confere. Está na lista. Torturador frio. É? Pronto, agora é para me soltar. Você, hein? Você já matou quantos, né? Fala, quantos você já matou? Garcia! Aqui! Garcia! Cala a boca! Garcia! Garcia! Vambora, companheiro. Garcia! Garcia! Aqui! Vocês são seguranças de merda! Sem problemas, estranha grama alta. Brasil propõe à OEA acordo contra terrorismo. Dois subversivos brasileiros chegam ao Chile e pedem asilo político. Representante da Guanabara é eleita Miss Brasil. Roberto e Paulo César são os coringas de Zagallo. Brasil e Itália lutam hoje pela posse definitiva da Gilles Rimet. Olha, Marta. Obrigada, Mariana. Toma conta da tua irmã, meu amor. Não deixa ela se sujar, não. Eu tenho algum dinheiro. Pra viver, eu e as crianças me viram. Também posso trabalhar, né? Olha, Marta, esse dinheiro é pra isso mesmo. É pra casos como o seu. Não quero, Mariana. Obrigada. Ela tá certa, Miguel. Melhor que ela pode fazer agora é deixar o país. E você devia ir também. Você sabe que eu não vou sair daqui agora. Miguel, o que importa o doutor Barreto? O que adianta matar esse homem? Ele não vai resolver nada. Sabe, o problema é muito maior. Miguel, olha, eu não quero que você morra. Miguel, se você for, eu vou com você. Olha, Miguel, eu preparei os nossos passaportes. Olha, um outro nome, uma outra vida. Vamos, Miguel. Olha, quem sabe a escolinha, o nosso sítio vai dar certo. Vamos. Olha, o Zé Roberto também acha isso. Ele e o Ivan, eles sabem que não tá dando mais, Miguel. Sabe, o negócio é deixar o Brasil agora e ir embora pra ver se a gente consegue a volta num outro momento, quando vai haver um clima pra gente mudar tudo, mas pra mudar tudo mesmo. Tudo bem? Que cara feio! Marcelo! Fernanda! É ele!
descobrindo a gente. Mas acho que ele me viu. Temos que chamar os outros. Mata! Já sei, leva as crianças pro quarto. Podemos sair daqui, senão eles escapam. Vamos lá. O senhor não quer esperar que eu chame reforço? Não, agora não. Vamos tentar nós mesmos. Vamos lá. Não aconteceu nada. Tá tudo bem. Eu fico aqui. Era bom proteger o outro lado. Calma, calma. Ninguém atira. Ninguém atira. Eu quero uma arma. Fica calma. Vou tentar falar com ele. Quando for atirar, mira no saco pra acertar na cabeça. Essa gente não é de papo. Atira primeiro, senão você entra. Doutor Barreto! Tem criança na casa. Não precisa atirar, eu vou sair. Tudo bem, pode sair. Cabeça. Deixa sair as crianças e a mulher do meu irmão. Um dos homens que você matou. O que foi isso? Nada. Fica aí um instantinho. Melhor deixar as crianças sair. Deixa de conversa. Todo mundo pra fora. Vamos, garotão. Vamos. Que eu vou buscar aquela arma. Entra, Miguel! Mas a questão de liberdade sempre foi ambicioso. Você não acha que eu tô certo? Eles vão chamar mais gente. Temos que sair daqui agora. Vamos fugir daqui. Vou te levar para o aeroporto.
300 mil. Senta o pé.